Eu, uma mulher negra que nasceu e cresceu na periferia, que foi criada por avós que não tiveram oportunidade de estudar, só consegui chegar aqui porque existiu todo esse esforço coletivo de comunidades, de acesso à educação e de acesso ao trabalho. Oportunidade é necessária para que a gente faça a diferença, para que a gente entre, para que a gente represente, para que a gente lute por equidade.